O estado da Paraíba recebeu nesta quinta-feira 157 máquinas para construção e manutenção de estradas vicinais. Foram 67 retroescavadeiras e 90 motoniveladoras. No total, 137 municípios da região do semiárido foram beneficiados. Até agora, já foram entregues quase 4 mil máquinas. Amanhã será a vez de Pernambuco receber os equipamentos. E na segunda-feira, o Rio Grande do Sul. De Brasília, Mara Kenupi.